É, meus caros gamers, recentemente tivemos diversas surpresas muito positivas no mundo dos games. É claro que a gente teve diversos jogos, diversas novas franquias que foram anunciadas para a nova geração de consoles, e o mais importante, o mais impactante de tudo, nós tivemos a revelação do PlayStation 5. Sim, finalmente podemos ver como que vai ser o novo console da Sony de nova geração. Já temos agora o visual final, né? Tanto do console PlayStation quanto do Xbox, e agora a corrida, né, já está preparada para a nova geração. E como sempre a gente fala, quem vai sair vencendo, é claro, somos nós, que vamos ter diversos jogos, diversas franquias novas incríveis e a opção de gamer, né, de ter a melhor experiência possível. Agora, uma coisa que a gente não estava esperando, pessoal, era o tamanho desse colosso. Galera, quem fala com vocês é o Lion da Central. E agora, eu acho, a gente vai mostrar pra vocês como que o PlayStation 5 é absurdamente gigante, velho. Eu não esperava, mas a galera não tava fazendo meme que o PlayStation 5 parecia um arranha-céu de Dubai? Uhum. É porque, galera, ele é de verdade. Vocês vão ver o tamanho dessa porra. É um prédio, um arranha-céu dessa desgraça. Cara, é impressionante que todo início de geração a gente se surpreende com alguma coisa assim relacionada com o design, com o tamanho. E dessa vez, quer dizer, na geração passada foi o Xbox One, né, que a galera falou que era gigantesco, até vinha com aquela fonte externa, né, grandona. E agora é o PlayStation 5, cara. A gente não tem, tipo, oficialmente da Sony os dados, mas a galera da internet já fez essas comparações e a gente vai trazer pra vocês aqui e debater com vocês vários fatores aí, né. Exato, nossa, tem bastante coisa aqui pra passar pra vocês, vocês vão se surpreender. Mas olha, antes de mais nada, eu só convido você que está assistindo este vídeo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade, beleza? A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite, então clica no sininho pra não perder nada. E galera, como vocês sabem, recentemente a gente teve o evento do PlayStation 5 The Future of Gaming, que revelou diversos jogos, franquias novas, tudo da nova geração e principalmente o novo PlayStation 5. Se vocês quiserem, aqui na Central a gente fez a live completaça, né, ao vivaço com vocês, com tradução simultânea PTBR. Fizemos também um resumo e também fizemos um vídeo dos melhores memes do evento. Então convido vocês a checarem tudo se vocês perderam algum desses conteúdos. Mas galera, uma coisa que a Sony não revelou nessa conferência foram as dimensões, né, do novo PlayStation 5. Então a gente conseguiu ver o console, a gente viu como é que vai ser os acessórios, mas a gente não sabe exatamente o tamanho dele. A gente zoou que ele realmente parece um arranha-céu moderno, mas a gente não esperava que o tamanho dele seria condizente com o meme. E galera, as comparações mais recentes que a internet está fazendo provam que na verdade ele é gigante pra caralho. Um usuário no Twitter chamado Michael French fez esse post, né, dizendo: não, espera, eu tenho uma coisa melhor pra vocês, deem uma olhada neste Colossus. E aqui a gente tem uma comparação feita de diversos consoles recentes, que vai desde o Xbox 360, PS3, até a nova geração de consoles. E cara, dá pra ver que o PlayStation 5 é disparado o maior de todos os consoles mais recentes. Será que é easter egg, cara? Será que eles vão lançar um novo Shadow of the Colossus e o console já é edição de colecionador? Olha, tem tudo a ver com a temática, isso não dá pra negar, né? Tipo, galera, olha só, vale lembrar que essa aqui não é, né, dados reais, né, não são dados oficiais da Sony, não é uma comparação lado a lado, mas é uma comparação muito fiel e muito bem feita que a Interwebs fez. Por quê? O que tá sendo colocado aqui lado a lado é nada menos que o tamanho da entrada de USB e da entrada de disco. E essas entradas são universais, basicamente. Exato. Então se a gente colocar ali, você pode ver que tem os pontinhos, tem a linha, as linhas vermelhas, elas estão todas equiparadas, ou seja, mesmo tamanho, e aí eles só aumentam a dimensão do console para ficar de acordo. E quando você coloca tudo alinhado, cara, você vê como o PlayStation 5 é um verdadeiro arranha-céu, é um colosso, é absurdo de gigante essa porra. Ele consegue ser maior que o PlayStation 3, ele consegue ser maior que o Xbox One de lançamento. Então, meu amigo, preparem suas estantes, porque essa porra vai ocupar um espaço desgraçado no seu setup. Eu vi umas matérias, cara, que estão falando aí que pode ser, assim, pelo menos dos últimos consoles, das últimas gerações, o maior de todos, né? Que ele vai ser o maior, em questão de altura, pelo menos, né? Porque se a gente for comparar aqui, a gente vê, por exemplo, que o Xbox Series X, que vai ser o novo console de nova geração da Xbox, ele é mais gordinho. Só que ele também
não ganha em altura. Então, tipo, meio que compensou. Mas, cara, ele é gigante, velho. Se você parar pra pensar, tipo, a gente em casa que tem os hackzinhos, tem o painel com a TV, tem gente que não consegue botar. Talvez o PlayStation 5 fique na frente da TV em questão de altura. E a gente tenha que botar ele de lado, talvez. É bem estranho, né? É bem estranho ser desse tamanho. Mas a gente tem uns pontos aí pra falar depois com vocês. Exato, porque isso pode ter diversas repercussões na sua jogatina, né? Mas eu realmente fico pasmo porque, cara, veja bem. No PlayStation 3, a gente teve o PlayStation 3 Fat de lançamento e depois teve o PlayStation Slim. A mesma coisa rolou com o Xbox 360 na geração passada, que era o 360 e depois o 360 Slim. O que acontece é que depois de um tempo, depois de alguns anos após o lançamento da geração, a empresa consegue atualizar o hardware, consegue atualizar, né, o console de uma maneira que eles possam lançar uma versão um pouco melhorada do console, uma versão um pouco até mais rápida do console e um pouco menor, né? Então é double stonks, né? Você consegue diminuir o tamanho do seu console e adicionar mais potência. É esperado que o PlayStation 5 também tenha uma versão slim ao longo dos anos, então é esperado que ele diminua. Só que o grande X da questão aqui que eu fico mais preocupado ainda é que, assim, essa porra desse console já vai ser gigante, já vai ser um tolete enorme, né, pra ocupar o seu espaço. Tolete, eu acho engraçado essa palavra, né? É porque você pensa outra coisa, exato, né? Mas eu não tô xingando, gente. Não tô xingando o console. Eu achei ele lindo, inclusive, pra caralho. Pra mim, ele é uma obra de arte, né? De design. Que console lindo da porra. Eu gostei mais sem o disco também. Concordo. Porque ele ficou mais fininho. Disco... Eu gostei dele sem disco. É que esse disco tá meio que quebrando o design, né? Tipo, simétrico dele, né? Mas, enfim. É o toque, né? É o toque. O que mais me deixa preocupado nessa situação toda é que é o seguinte... Dá uma olhada na geração, né, ainda atual do Xbox One. No lançamento a gente teve o Xbox One Fat, que é essa grossura, né, esse verdadeiro World Trade Center de gigante. Foi porra. Meu primeiro console dessa geração, cara. E olha que a fonte dele é quase do mesmo tamanho, cara. É muito grande, cara. Não basta ele ser um puta de um tijolão, ele ainda tinha um tijolinho, que era a fonte dele que vinha separado, ou seja, você tinha duas caixas gigantes pra colocar... Mas, né, ao longo do tempo lançou-se o quê? O Xbox One X, que é a versão agora, né, 4K, menor, 60 frames. Fino. Ele é muito mais poderoso que o Xbox One original, mas o mais importante, ele é menor. Você vê a comparação, você vê que ele diminuiu. E a fonte é interna também. E a fonte é interna, exato. Então assim, ele diminuiu. Só que com a Sony foi ao contrário. Você vê o PlayStation 4 ali, ó, ele era um tamanho. Aí lançou o PlayStation 4 Pro, maior. Ele aumentou. Então assim, eu estou com medo que a próxima versão do PlayStation 5 seja maior ainda, tá ligado? Se for assim, fodeu, meu amigo. Vai ser, sei lá, um hack inteiro só pro PS5 Pro. Fodeu! Cara, é muito grande. Eu não tinha pensado nisso, cara. Porque aumentou, né, do Pro. E realmente. E pra... Ali não tá o Xbox One S, né, na comparação. Mas se eu não me engano, o Xbox One X, ele é menor que o S também. Que veio depois do One. Então, tipo, caramba, velho. Mas será que isso aí tem alguma coisa a ver com a questão de resfriamento do console? Porque é algo a se levar em conta, né? A gente tem o Xbox One lá, que... Quer dizer, desculpa, o Xbox Series X. Cara, o nome é tão confuso, velho, dos Xbox, que a gente vai falando tudo e nem sabe o que tá falando mais, né? O Xbox Series X já foi mostrado a parte estrutural dele. Já foi mostrado o hardware, tudo por dentro, o cara desmontando num vídeo... E a gente viu que, tipo, a arquitetura dele pra resfriar o console é magnífico. É tipo, o ar vai passar por todos os componentes e sair, cara, uma coisa contínua, muito bonita. E que eu acho que proporcionou esse design de caixa pra deixar melhor e tal. E funciona muito bem, né? E eu acho que até eles conseguiram compactar bastante ele pra deixar até menor. O do PlayStation, eu acho que tem a mesma questão. Porque não sei se tu viu recentemente que tinha uns rumores dizendo que... Até envolve questão de preço dos consoles, por isso que eles não estão falando, é que o sistema de resfriamento do PlayStation 5 está muito caro para produzir, por causa da pandemia, que não tem as peças, muita gente usando, né? Tá com falta de tem muita demanda e falta de produto no mercado. Então pensa, talvez ele seja tão grande assim, óbvio, para questão de resfriamento, já que eles estavam com um problema de deixar, eles vão usar altas frequências, né, de memória e tal. Então, cara... E aí, eles vão conseguir diminuir isso depois? Será que o console vai ser, tipo, barulhento? Será que ele vai conseguir segurar? Porque o meu PlayStation 4 aqui, eu tenho o Slim. Meu Deus, eu ligo o God of War aqui, parece que isso aqui vai levantar voo. Dá pra fritar um ovo aqui em cima, velho. É muito louco, velho. Eu pego o meu PS4 Pro, cara.
coitado se você não colocar a televisão alta, porque a porra do console realmente parece que vai decolar de tão alto que é o barulho. Tem que usar headset, né? O resfriamento dele. Tem que usar um headset. E, cara, aquela porra me assusta. Eu juro por Deus, eu acho que um dia a merda do fio vai derreter. Porque como fica quente essa bodega? Então, assim, a gente sabe muito bem que o PlayStation 4 tem um problema em questão de resfriamento. Eu espero que a Sony tenha aprendido com isso e tenha feito esse design do PS5 justamente para counterar esse problema. Porque você vê que a parte de cima do PS5 tem diversas entradas absurdamente gigantes. Né? Entradas não, no caso, saídas de ar. Né? Tem saídas de ar absurdamente gigantes. Então eu espero que isso se traduza para um console que vai resfriar melhor e vai ter menos barulho. Porque, na boa, velho, eu não quero mais essa hélice, né? Parecendo que vai decolar a águia dourada aqui na porra da minha sala de jogo, entendeu? E o que acontece? Como se não bastasse essa comparação, o website americano IGN também fez a comparação deles, utilizando novamente USB, entrada de disco, como ponto de referência. E eles estimaram que o PlayStation 5 vai ter 40 centímetros de altura. Então, meu amigo, vai ser um verdadeiro colosso. Pra colocar isso na sua sala, vai ser complicado. Acho que mesmo se você colocar ele deitado, cara, ele ainda vai ser muito gigante. 40 centímetros, com certeza, eu acho que é o console mais grande que a gente já teve nas últimas gerações de longe, cara. De longe vai ser complicadíssimo de colocar essa desgraça em qualquer lugar. Mais uma coisa pra se preocupar agora, né? Agora é decidir. E aí, qual console eu pego? Vou escolher por serviços? Vou escolher por exclusivos? Ou vou escolher por tamanho? Mais uma coisa aí pra você se preocupar, boa sorte. É complicado, cara, porque esse design vai também influenciar muitas outras coisas, né? Por exemplo, como você falou, o Xbox Series X já foi divulgado a aerodinâmica dele, em tese, né? Já foi divulgado como que funciona a arquitetura dele. Esse sistema de resfriamento dele que passa uma turbina de vento por todos os componentes é genial. Mas e como que é com o PlayStation 5? Será que ele vai ser ao mínimo semelhante? Será que ele vai ao menos funcionar de uma maneira semelhante? Ah, cara, com esse tamanho tem que ter um sistema bom, né? Pelo amor de Deus, olha o tamanho disso, cara. É que a fala que quanto maior o console, mais resfriamentos tem que ter. Então assim, cara, mesmo que o console seja foda, o que isso vai impactar na questão do jogo em si? Porque veja bem, o Xbox Series X é bem menor em questão de altura, só que ele tem mais teraflops, tá ligado? Então a gente já sabe que em tese o Xbox Series X é menor e é mais poderoso. Então de que adianta você ter um colosso desses se todo esse tamanho não vai se traduzir também em potência? Então é uma coisa a se considerar, tá ligado? Será que a gente vai estar vendo aí um card reverso do Uno? Geração passada, o PlayStation 4 tava menor e mais poderoso, enquanto o Xbox One tava pior e maior. Será que agora vai rolar o inverso nessa geração? O PlayStation 5 vai vir maior ainda que o Xbox, e o Xbox menor e mais poderoso? É, cara, em questão de poder a gente já sabe, né? Porque já foi revelado. Agora tem que ver a questão aí se esse tamanho realmente vai ser a verdade, né? Pegando pelo drive de disco, é o que a gente tem de padrão aí. Agora é só esperar a confirmação. Bem, eu só sei que, apesar de tudo, a questão é que não é que o PlayStation 5 é gordo. Ele só é cheinho, entendeu? Ele só é fofinho. Ele só é então, volumoso pros lados. Quer dizer, ele é pra volumoso cima. Pros lados. É que o PlayStation 5 tem ossos grandes, por isso que ele Cara, tá desse jeito. Você tem entendeu? Que comparar assim, ó. O Xbox Series X, ele é tipo o líbero do vôlei. E o PlayStation 5 é tipo o cara que vai cortar, tá ligado? É o cara que fica pra bloquear. É tipo jogador de basquete, tá ligado? É o mais alto. Olha, eu só sei que em todas essas situações eu tô realmente preocupado, cara. Eu tô realmente preocupado em como que esse console vai ter um resfriamento, se ele vai fritar mais que o PlayStation 4. Porque, na boa, se o PlayStation 4 daquele tamanho já virava uma frigideira, isso daqui vai ser o quê? Vai ser um aquecedor que eu vou ter na minha casa? Eu tô precisando então, de um, cara. Tá bem frio aqui tá, no sul. Tá... Olha, eu só sei que eu realmente espero que esse design seja mais do que apenas visual. Eu espero que esse design realmente se traduza pra alguma coisa que tenha algum benefício na gameplay. Porque se for só pra ser grande e bonito, cara, vai ser complicado. Não vai ser muito fácil a gente gastar dinheiro em apenas uma obra de arte pra deixar do lado da televisão, não, cara. Isso daqui tem que se traduzir em poder mesmo, não é? Então, galera, agora que vocês estão sem essa comparação desses dados
do PlayStation 5, desse verdadeiro colosso que ele é. Eu pergunto pra vocês, o que vocês me dizem disso tudo? Já estão mentalmente preparados pra ter uma reação na sua casa? Né? O que vocês me dizem, né, dessa comparação com outros consoles, tanto da nova geração quanto de gerações anteriores? O que isso significa pra você? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater, beleza? Não se esqueça também de se inscrever, clicar no sininho de notificações pra não perder nenhuma novidade aqui da Central. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White, muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais, valeu!